Em uma resposta para um dos seus fãs nas redes sociais, Van Damme afirmou que ainda está em forma e preparado para interpretar Johnny Cage no novo filme Mortal Kombat 2, que começará a ser produzido em 2023. Jean-Claude Van Damme, atualmente com 62 anos, disse que ainda está em forma para interpretar a estrela de filmes de ação Johnny Cage como parte da franquia do filme Mortal Kombat 2. Van Damme respondeu recentemente ao comentário de um fã no Facebook, dizendo que adoraria interpretar Johnny Cage, além de brincar que poderíamos ver quem venceria, Johnny Cage ou Guile, que foi interpretado pelo ator no filme Street Fighter, lançado em 1994, ou o próprio Van Damme. Eu não sei. Há muito tempo, Van Damme apoia o elenco de fãs dele no papel de Johnny Cage e Mortal Kombat 2, sequência do filme Mortal Kombat, lançado em 2021, está a caminho. Johnny Cage é um dos personagens que foram provocados no primeiro filme, que termina com Cole Young partindo para Los Angeles para encontrar Johnny Cage. Embora tenha havido rumores de nomes de atores que já estão no elenco ou na disputa pelo papel de Johnny Cage, Jean-Claude Van Damme não é um deles. Ainda assim, quem sabe? Ele certamente é mais velho do que o Johnny Cage que normalmente imaginaríamos, mas talvez a novidade de ter a estrela de ação da década de 1980 e da década de 1990 no filme compensa a diferença de idade. Espera um pouco. Van Damme disse que iria se aposentar depois de lançar somente mais um filme de ação onde ele enfrenta todos os vilões dos seus maiores sucessos no cinema? Parece que ele se arrependeu desta decisão, não é mesmo? Apesar de estar com 62 anos de idade, Jean-Claude Van Damme ainda não parou com o gênero de ação. No início desta semana, foi anunciado que o Músculos de Bruxelas, como também é conhecido, estaria estrelando o próximo filme de ação chamado Silence Kill. O filme deve começar a ser filmado em 2023, com Van Damme liderando um grupo de mercenários na selva em busca de tesouros perdidos. Mas o que é sem dúvida o próximo projeto de Jean-Claude Van Damme mais intrigante é aquele que está sendo anunciado como seu último filme de ação. O cineasta Jeremy Zag irá dirigir Van Damme neste aguardado filme que se chamará What's My Name, em que o Van Damme interpretaria uma versão fictícia de si mesmo depois de sofrer um acidente que o deixa com amnésia. Assim, sua busca épica para recuperar sua identidade incluirá batalhas com todos os maiores vilões de sua própria filmografia. Por fim, vale destacar que essa não será a primeira vez em que o Van Damme vai interpretar uma versão de si mesmo. Além disso, não se sabe se ele estará ou não diretamente ligado à série de TV de um dos filmes que o tornou um nome familiar. A série Operation Kickboxer foi anunciada recentemente com Gary Scott Thompson definido como showrunner mas nenhuma palavra sobre o elenco foi divulgada, incluindo se Van Damme pode ou não estar envolvido nela. Bom, para quem não sabe, o personagem Johnny Cage foi realmente baseado e inspirado no Jean-Claude Van Damme, lá no início da década de 90, quando o jogo Mortal Kombat, o primeiro jogo, né, da franquia de jogos aí do Mortal Kombat, estava em desenvolvimento. Mas se você perceber, tem tudo a ver com Van Damme. O personagem é um ator de cinema, entendeu? É um cara meio excêntrico, meio arrogante. E o Van Damme na época estava no auge, cara. Então, ter o nome do Van Damme no jogo iria vender muito. Essa era a ideia dos produtores do jogo. Johnny Cage é literalmente a razão pela qual Mortal Kombat existe, visto que nos anos da década de 1990, a ideia da Midway era fazer um jogo de luta estrelado por Jean-Claude Van Damme. Quando as negociações falharam, os desenvolvedores simplesmente refizeram o projeto, no que viria a se tornar o clássico dos arcades. O primeiro lutador foi Johnny Cage, um ator de Hollywood com visual e golpes muito parecidos com o do Jean-Claude Van Damme no filme O Grande Dragão Branco, lançado em 1988. Com direito a espacate e até mesmo o soco nas partes íntimas. Inclusive, quando o primeiro filme, Mortal Kombat, lá de 95, estava em desenvolvimento, o Van Damme foi convidado para atuar no filme. Só que, claro, ele preferiu atuar naquela porcaria daquele filme, Street Fighter. Os dois estavam em paralelos, né? Só que o Mortal Kombat foi produzido depois, mas enfim. E aí ele preferiu atuar no filme Street Fighter, interpretando o Coronel Gaio, né? Inclusive Van Damme tá drogadaço aí, né? Nas produções do filme. Ele mexeu muito no roteiro porque ele tinha que ser a estrela do filme, entendeu? Mas nos jogos do Street Fighter, o Coronel Gaio não é o principal, e sim o Ryu e o Ken. Enfim, aí quem iria interpretar o Johnny Cage no primeiro filme era o Van Damme, né? Acabou não sendo o Van Damme, né? Sim, um outro ator. Bom, não tem nada oficial sobre o Van Damme interpretar Johnny Cage no novo filme aí do Mortal Kombat, né? Mortal Kombat 2. Que começará a ser produzido em 2023, mas, bom, quem sabe, né, galera? Quem sabe? Vamos aguardar novas notícias.